Ótima noite para você. Estamos chegando com o nosso giro de notícias desta quarta-feira. Quarta-feira, dia de esporte. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais aí sobre a rodada de hoje, mas vamos trazer também outras atualizações aí pelo estado de Mato Grosso e também pelo município de Paranatinga, onde os vereadores destinaram aí, liberando um valor acima de R$ 46 mil aí para a reforma aí da cadeia pública e ampliação no município. Vereadores também requisitam aí 15 mil kits para o combate ao Covid-19 de medicamentos no município. Você vai saber também aí que o DENIT contrata estudos visando a implantação do trecho da BR-242. Informação também do município de Primavera do Leste. Você vai saber aí que o empresário da área de turismo se revolta aí no município sobre a prefeitura lá de Primavera do Leste. Você vai saber também as informações aí, né, como eu disse, de Palmeiras e Corinthians, quarta-feira de esporte aqui no Giro de Notícias, a partir de agora pela TV Paranatinga News. Para você que está chegando conosco, já compartilha a nossa transmissão. Nós estamos ao vivo pela plataforma do Facebook, trazendo para você as principais informações do município e também em todo o estado de Mato Grosso. E como já é de costume, você participa também pelo nosso WhatsApp, o 984396304, esse que aparece aí no canto da nossa tela para você participar nesta quarta-feira. Vamos trazendo as atualizações dos municípios próximos, o nosso boletim epidemiológico nesta quarta-feira. A gente vai ao município de Campo Verde, como já é de costume, sempre a atualização de um dia anterior, né? No caso, ontem. As informações são que 82 pessoas estão aguardando o resultado em Campo Verde. Notificados foram 3.369, 1.838 descartados, 981 confirmados, recuperados 902, em isolamentos domiciliar 47, internados são 15 pessoas, segundo as informações. A gente vai também ao município vizinho de Primavera do Leste, onde foram confirmadas aí 1.959 casos positivados, também em isolamento domiciliar 301, na enfermaria são 18, na UTI são 11, 1.590 são recuperados em óbitos, tendo um total aí de 39 óbitos, segundo as informações lá de Primavera do Leste, que inclusive mudaram, né? Tem casos ativos ali em laranja, com 330 casos ainda ativos no município. A gente vai também ao município vizinho de Gaúcha do Norte, que inclusive hoje houve aí um falecimento também devido ao Covid aí, né, do indígena conhecido lá na região de Gaúcha do Norte, os nossos amigos de Gaúcha do Norte aí. Ótima noite para vocês aí, o nosso sentimento aí, viu? São 30 casos ativos em Gaúcha nesta quarta-feira, 111 suspeitos, 127 confirmados, recuperados 89, monitorados são 60, tendo aí 8 óbitos, segundo as informações. A gente traz também as informações do estado de Mato Grosso. 58.475 são o número de confirmados, mas graças a Deus já tem aí 37.038 já recuperados, 1.018 estão internados, 2.013 são o total de óbitos aí. Leitos para UTI, uma taxa aí de 82,26% no estado de Mato Grosso, que inclusive em menos de 24 horas registrou aí mais de 70 mortes em todo o estado de Mato Grosso. Agora o boletim epidemiológico também do município de Paranatinga. Atenção, os amigos paranatinguenses, aumento dos casos nesta quarta-feira. Foram notificadas 953 pessoas, negativos 498, aguardando resultados 65, positivados 390 positivos. Destes, 7 são de outros municípios, 4 estão na enfermaria, nenhum na UTI, sendo recuperados 192,
somando aí um total de 49% já recuperados, tendo em monitoramento aí 613 pessoas e 13 óbitos no município de Paranatinga. Então, vá você que está chegando com a gente aí na nossa edição desta quarta-feira, as atualizações aí de vários municípios, e você comenta conosco também no nosso Facebook. Vamos lá? Pessoal que está chegando com a gente aí nessa noite de quarta-feira, o Adriano César, lá em Campo Verde. Fala, Adriano, tudo bom? Ótima noite para você, obrigado pela audiência. O Nildo Marques também conosco. A Alcina Chaves com a gente também, mandando boa noite. O nosso amigo Décio Ribeiro também conosco. A Edna Alves, conosco por ali também. O Carlos, boa noite. Tá friozinho, hein? Opa, aonde, Carlos? Que aqui em Paranatinga é muito quente, irmão. Você mora na onde? Fala pra gente aí. Temperatura caiu por aí, foi? Guido, boa noite, Guido. Pessoal da Secretaria de Obras, ótima noite. Júlio Oliveira também conosco. Adelson, mandando um abraço para todos aí ligados na programação. Sejam bem-vindos. Já falando em clima-tempo, a gente traz as informações de como fica o clima para esta quinta-feira na região do Centro-Oeste. Uma massa de ar seco ainda vai predominar sobre o Centro-Oeste do país nesta quinta-feira. O dia será ensolarado e não chove em praticamente toda a região. Apenas em áreas do noroeste de Mato Grosso e extremo nordeste de Goiás, ainda devem aparecer algumas nuvens no céu. No centro-sul e leste de Mato Grosso, oeste e sul de Goiás e em Mato Grosso do Sul, a umidade relativa do ar deve chegar em níveis entre 13% e 20% nas horas mais quentes do dia. Já nas demais áreas do Centro-Oeste, incluindo Goiânia e Brasília, a umidade relativa do ar vai chegar em níveis entre 21% e 30%. No extremo norte de Mato Grosso do Sul, no centro-leste de Mato Grosso, em praticamente todo o estado de Goiás e no Distrito Federal, são esperadas rajadas de vento entre 45 e 55 km por hora. A mínima prevista em Cuiabá é de 19, a máxima é de 36 graus, mínima de 11 e máxima de 28 graus em Goiânia. Estamos de volta, você que está conosco aí também ligado na nossa edição, né? Tivemos um pequeno problema aí com a internet, mas já retornamos, viu? A temperatura para o município de Paranatinga amanhã fica aí na casa dos 35 graus, mínima de 17, probabilidade de chuva de 0% e a umidade relativa do ar mínima de 16 e máxima de 48 aí no município de Paranatinga. Você que está chegando conosco, compartilha a nossa transmissão, manda pra gente o seu boa noite, que a partir de agora você fica por dentro das informações. Vamos trazendo aí as atualizações do município, você que está chegando com a gente, vamos direto ao município de Primavera do Leste, os nossos amigos telespectadores de Primavera do Leste, olha que situação vive aí um empresário na área de turismo em Primavera do Leste. Segundo ele, Adair Sachete, ele disse o seguinte, a mensagem, este ônibus aí é lindo, né, que aparece na imagem, você imagina o valor que ele custa? Mais de R$1 milhão. Você sabe quantas viagens uma empresa precisa fazer para recuperar o seu investimento? Milhares. É injusto o que algumas prefeituras estão fazendo. A proibição da entrada dos ônibus de turismo. Você pode chegar com 5 pessoas dentro de um veículo, podem entrar milhares de carros na cidade, mas o ônibus de turismo não pode entrar. As empresas de transportes estão falindo. Os motoristas estão sendo demitidos, os ônibus estão sendo vendidos, porque estão parados desde março em suas garagens. É injusto o que estão fazendo com as empresas de turismo. Em nome de todas as empresas de transportes do Brasil, fica o nosso pedido de socorro aí. As informações direto do município de Primavera do Leste, o empresário aí, né, Adair Sachete, né, traz aí em sua rede social o desabafo aí, né, sobre o turismo em todo o estado de Mato Grosso, o que vive aí, né, o pessoal que vive do turismo, não só os ônibus, mas também o pessoal que trabalha com vans, entre outras situações aí, desde março estão parados aí, e aí a revolta, né, do Adair Sachete, lá de Primavera do Leste, complicado, né, gente?
a maioria dos setores aí, né, estão sofrendo aí com a parada aí por conta do coronavírus, mas principalmente esse pessoal aí, né, que trabalha com turismo também vem sofrendo durante a pandemia do Covid-19. Vamos trazendo informações, agora a gente vai falar aí de estrada, inclusive o DENIT, viu? As informações é do site Paranatinga News, onde o DENIT contrata estudos ambientais visando a implantação do trecho da BR-242 em Mato Grosso, a fim de subsidiar o licenciamento ambiental para execução das obras da BR-242 entre os municípios de Querência e Sorriso. O departamento, aí, o DENIT, homologou a licitação cujo objetivo é a contratação da empresa que vai elaborar os estudos de impacto ambiental e outras avaliações, abrangendo assim a área de arqueologia, espeleologia, comunidades tradicionais e inventário florestal. O prazo da execução de contrato é de 30 meses, segundo as informações. A contratação atende também à determinação do Instituto Brasileiro, aí, o IBAMA, tendo em vista que este trecho da rodovia está localizado nas adjacências de áreas de conservação e também de terras indígenas. A autarquia já havia contratado o estudo do componente indígena para o licenciamento deste empreendimento. O objetivo do DENIT é implantar a rodovia de forma ambientalmente viável e sustentável, gerando o menor impacto possível ao meio ambiente. O trecho a ser implantado compreende um segmento de aproximadamente 288 quilômetros. A rodovia federal BR-242 representa uma importante rota de apoio ao escoamento da produção agrícola mato-grossense, conectando aí as BRs 163 e 158 em Mato Grosso. A partir daí, há importantes portos no norte do país, como Mirituba, no Pará, e Itaqui, no Maranhão também, as informações aí para você na tela do Giro de Notícias. Então tá aí, né? Boas notícias da BR-242, ligando aí os municípios que passam, né? Os municípios aí de Sorriso, também de Querência, né? Show de bola, tomara que dê certo, né? Essa 242 aí também ligando aí os municípios aí de suma importância para o escoamento da safra e também outros empreendimentos que trafegam aí nas BRs do Mato Grosso. Vamos trazendo mais informações daqui a pouquinho, porque a gente vai para o nosso rápido break comercial. 2 minutinhos eu estou de volta. Antes de eu ir, Alex, deixa eu mandar um abraço para o pessoal que está chegando conosco aqui no nosso Face. Pessoal que está conectando conosco, Edna Alves, Thaisa Alves, manda boa noite. Ô, gente bonita, boa noite para vocês aí. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Pessoal conosco também, a Maria José, boa noite no Bica d'Água. Boa noite para vocês aí no Bica d'Água. Sejam bem-vindos, obrigado pela audiência. Lucilena, boa noite para Natinga. Boa noite, Lucilena. Ótima noite para vocês aí, pessoal lá na capital mato-grossense nos assistindo. Vou e volto, 2 minutinhos, tô de volta. Para você que precisa de assistência técnica em celulares e tablets, é com a Melissa Celulares e Acessórios. Especializada em celulares e tablets, agora com uma super novidade, atendimento online e delivery, com 2 lojas em Paranatinga, uma na Avenida Bandeirantes e outra na Avenida Brasil, no centro da cidade. Telefone 3573-1009 ou 98429-2544 ou 99603-1315. Assistência técnica em celulares e tablets é com a Melissa Celulares e Acessórios. O Espaço da Arte Personalizados agora está mais pertinho de você. O Espaço da Arte trabalha com mais de 10 itens para você personalizar como você quiser. Canecas, taças, copos, almofadas, camisetas, chaveiros, lembrancinhas, convites e muito mais. Tudo para você personalizar como quiser. Agora também contamos com xerox, impressões, plastificação, encardenação. Com o melhor preço da cidade e preços especiais para professores e estudantes. Espaço da Arte Personalizados, Rua Apolônio Bouré de Melo, 393, no centro, próximo ao Chopão. Telefone WhatsApp 984-39-7056. Estamos de volta, né? Olha, deixa eu mandar um abraço para você que está chegando conosco aí no nosso Facebook. O pessoal vai comentando aí,
conosco aí na nossa transmissão de segunda a sexta-feira, a partir das 19h15. Nós estamos ao vivo, viu? E você também participa conosco no nosso WhatsApp. Inclusive, quem participou com a gente hoje foi a nossa querida Franciele, né? Mandou pra gente aí, infelizmente, né, Fran? Imagens aí do município de Paranatinga, onde mais uma vez houve aí focos de incêndio no município de Paranatinga, na BR, ali na MT-020, segundo as informações, né? Foi visível ali as imagens, né? Como você pode ver aqui no nosso monitor. E nesta quarta-feira aí, mais focos de incêndio foram registrados aí. Inclusive, né, foi feito um videozinho ali, né? Onde claramente dá para ver que o município de Paranatinga, nesta quarta-feira, ficou aí sobre a fumaça, né, que tomou conta do nosso município, que infelizmente é triste, né? Mês de agosto, tempo seco, e toda época do ano, mês de agosto, mês de julho e um pouco mais também até que venha as chuvas, né? Tem aí todos os anos esses focos de incêndio. Triste, né, gente? Olha, tá criado ali a nossa enquete, gente, para você que tá chegando conosco, você participa aí, viu? Quem ganha hoje aí o jogo, Palmeiras ou Corinthians? A gente vai bater um papo agora, a partir de agora, no nosso Giro de Esporte. Estamos de volta aí. Palpita aí, quem ganha o jogo aí? Dois jogos, né? Hoje, Corinthians e Palmeiras, o primeiro jogo da final, e no sábado, às 15h30 também, né, o último jogo aí, para ver quem decide, quem leva aí, quem vai ser o campeão. E as curiosidades aí, é o seguinte, olha, você sabia que Corinthians e Palmeiras têm aí, provavelmente, cinco titulares remanescentes da final de 2018? Você vai saber um pouco dessa história aí comigo, porque hoje o nosso amigo Renan Gelin está viajando aí, Alex, né? Foi para Fortaleza, né? É isso? Sergipe. Sergipe, viajou para lá. No próximo final de semana vai estar aí como assistente, né? O Bandeirinha, o famoso Bandeirinha, né? Juiz aí, trazendo aí esse jogo que aparece na tela do Giro de Notícias, lá como assistente, árbitro assistente número 2. Na tela do Giro de Notícias aí, o paranatinguense Renan Gelin viaja para cumprir o seu papel aí na Série B do campeonato aí. Parabéns, Renan, tamo junto, irmão. Olha, as curiosidades do Palmeiras e Corinthians para esta quarta-feira, você palmeirense ou você corintiano? Em 2018 foi a final do Campeonato Paulista. A primeira decisão será em Itaquera, hoje, às 8h30, horário aqui do Mato Grosso. O jogo de volta acontece no sábado, às 15h30, também horário de Mato Grosso, inclusive será transmitido pela TV Centro-América. Desde o último derby decisivo, muitas coisas mudaram nos rivais. O Corinthians faturou mais um estadual e agora busca o tetracampeonato. Já o Verdão aumentou a sua lista de títulos nacionais com a Taça do Brasileirão 2018. As diferenças são ainda maiores nas escalações, tanto que as apenas cinco titulares daquele clássico devem começar jogando também nesta quarta-feira. Do lado do Timão, são apenas três remanescentes entre os titulares. No Palmeiras, o número ainda é menor, somente dois atletas começarão jogando a decisão, que foi aí em 2018, e farão mesmo nesta quarta-feira. O primeiro derby da final do Campeonato Paulista 2020 terá também a transmissão aí da TV Globo para os estados, aí, inclusive no estado de Mato Grosso, com a narração de Kleber Machado e os comentários de Casa Grande, Paulo Nunes. Eita, nós! Hoje o bicho pega, né? Capitão Farias, tomara que o Corinthians perda, né? O Alex, como é um bom corintiano também, tá aqui dizendo que não, né, Alex? Mas tomara que perca, né? Porque pagar uma caixinha para corintiano e ouvir moagem depois vai ser difícil, viu? Olha, rapaz, vou dar meu palpite aqui, Alex, hoje. Não, eu tenho que pagar uma caixinha pro capitão e uma para você, vai ficar ruim o negócio. Como um bom palmeirense, 1x0 pro Palmeiras hoje. E aí, será que vai? Eu acho que é 1x0 pro Corinthians. 1x0 pro Corinthians? Palpita aí, você que tá chegando conosco. Comenta aí, Palmeiras ou Corinthians? Quem leva aí a final do Campeonato Paulista hoje,
a primeira, o primeiro jogo, e no sábado, às 15h30, o segundo jogo aí. Então, comenta aí, que a gente vai bater um papo durante a nossa transmissão, no nosso Giro Esportivo. Abraços aí a você, amigo corintiano, você, amigo palmeirense, também, nesta quarta-feira. Daqui a pouquinho eu volto. É, de volta aqui na sua TV Paranatinga News, vamos trazendo mais informações. Vamos direto às informações lá em Primavera do Leste. Sabe quem teve por lá hoje, Alex? O prefeito Marquinhos do Dedé e o secretário de Saúde, o Paulo Arthur, estiveram hoje lá batendo um papo com o prefeito e também com a secretária de Saúde do município para alinhar aí, né, a situação da UTI, tá? Para passar aí um termo de cooperação do município, e o prefeito Marquinhos também, o prefeito Léo, bateram um papo aí, você vai conferir a entrevista aí na tela do Giro de Notícias. Beleza. E na manhã de hoje, estamos recebendo aqui em Primavera do Leste, nosso amigo, companheiro prefeito Marquinhos, do nosso município irmão de Paranatinga, secretário de Saúde, onde, neste momento, eu e a nossa secretária recebemos o termo de comodato de cessão de uso de um respirador, monitor e bombas de infusão que serão destinadas à UTI Covid, existente aqui em Primavera do Leste. UTI essa que foi aberta há alguns dias, graças à parceria entre o município de Paranatinga, Santo Antônio, Poxoréu, Primavera do Leste, Governo do Estado e Governo Federal. Eu quero parabenizar o prefeito Léo por essa iniciativa de montar essa UTI para beneficiar esses municípios vizinhos. Então, Léo, muito obrigado e pode contar conosco aí o que der e vier. Um abraço. Então tá aí, né? As informações. Você que tá ligado com a gente aí, obrigado pela audiência, pelo carinho. Você conferiu aí que o prefeito Léo, né, lá de Primavera do Leste, conversou aí com o prefeito Marquinhos e também o secretário de Saúde, falando um pouco aí sobre a UTI, né? Onde o prefeito de Paranatinga disponibilizou alguns equipamentos para fazer o uso da UTI lá no município de Primavera do Leste. Parabéns aí os dois municípios, a gente torce, né, para que sempre haja essa parceria aí entre os municípios, não só Primavera, mas entre outros também, né, para que toda a região possa desenvolver. E nesse momento de pandemia aí é necessário essa grande parceria aí. 19h38, vamos chegando com mais informações? Você que está chegando com a gente, compartilha aí e comenta também, viu, gente? A Maria José colocou ali, Corinthians, com certeza. Não, Maria, não. Vai fazer eu pagar uma caixinha pro capitão, vai ficar triste o negócio, viu? Tem que ser Palmeiras, Maria. Vamos trazendo mais informações? Olha, os vereadores de Paranatinga solicitaram aí a aquisição de 15 mil kits para o Covid-19 no município de Paranatinga. Gente, atenção às informações da assessoria da Câmara Municipal, onde a Câmara de Vereadores de Paranatinga, através do vereador Labiga, enviou aí um ofício de número 160/2020 à Secretaria de Saúde, à Prefeitura, solicitando a aquisição de medicamentos para o combate ao Covid-19. No documento, os vereadores solicitaram a aquisição de 15 mil kits de medicamentos para o combate ao coronavírus. Medicamentos como ivermectina, azitromicina e hidroxicloroquina. No pedido, os vereadores disseram que estes medicamentos são para o combate à pandemia, solicitando que as providências sejam tomadas para cuidar da população paranatinguense. Show de bola, vereadores. Isso aí, né? Solicitando aí 15 mil kits para o Covid-19. Inclusive, uma observação, Alex, retornando em Primavera do Leste, o prefeito Léo também colocou em suas redes sociais e também o jornal Clique F5, do Diário, colocou também na sua página que o prefeito de Primavera do Leste tinha comprado ali o hidroxicloroquina, né, desde o início ali em alguns pacientes, sempre foi usado estes medicamentos, né? E fica um impasse, né? O pessoal, alguns políticos falam que não pode, outros falam que pode, né? Aí vão contra o Bolsonaro, aí outros são a favor e fica aquela jogada para lá, para cá e ninguém sabe realmente, né? Mas hoje eu estava observando em algumas informações do site Clique F5 em Primavera, e o prefeito Léo
esteve comprando aí esses medicamentos e, segundo as informações, 83% do pessoal que foi recuperado em Primavera do Leste utilizou-se do hidroxicloroquina. E os vereadores solicitaram também ao prefeito Marquinhos, né, à Secretaria de Saúde, que compre estes kits aí que foram citados na matéria. 19h40, você que está chegando conosco, obrigado pela audiência, pelo carinho. Comenta aí na nossa transmissão. Hoje, Palmeiras e Corinthians, quem leva o primeiro jogo? O Alex comentou ali, né? O Alex, cadê Alex? Corinthians, 1-0, porco, 0. Ai, meu Deus do céu. Comenta aí, gente, vamos bater um papo aí até as 20 horas, tá bom? Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Também tem o nosso WhatsApp para você participar. É o 98439-6304. Esse você manda para a gente a sua solicitação aí, a sua indicação. Você manda também a sua reclamação, né? Tá com problemas aí no seu bairro, tá faltando água, né? Tá sem iluminação pública, buracos, poeira, entre outras situações. Envia pra gente que a gente vai entrar em contato com o setor responsável aí, tá bom? E você também que precisa, né, divulgar algum documento que perdeu ou que achou, pode estar tirando foto, vídeo, manda pra gente que você aparece aqui na nossa tela do Giro de Notícias pelo nosso WhatsApp que aparece aí na tela, tá bom? Então aproveite, na sexta-feira, lógico, como já é de costume, você tira uma selfie, manda pra gente na sexta-feira que a gente coloca você aqui na nossa telinha do nosso Giro de Notícias. Vamos trazendo mais informações? Vamos continuando aí com as nossas informações. Você que está chegando aí na nossa transmissão, a gente vai direto às informações com o vereador Will, né? O vereador esteve aí apontando problemas ao prefeito Marquinhos no bairro Santa Rita e, segundo as informações, o prefeito se dispôs a solucionar aí os problemas. Vai comigo aí. No período desta manhã de terça-feira, ontem, no caso, o professor Will e também o prefeito Marquinhos visitaram o bairro Santa Rita, onde possui um sério problema de alagamento nas ruas em dias de chuvas. O vereador já encaminhou ofícios junto à Secretaria de Obras, solicitando aí a solução para o bairro, e não obteve resultados positivos. Com isso, o prefeito aceitou o convite do vereador para analisar a situação do bairro e buscar aí uma solução. Em matérias anteriores, foi mostrado a realidade que os moradores do bairro Santa Rita passam em dias de chuva. E também, segundo o prefeito, onde o mesmo esteve juntamente com o vereador Will, ali no local verificando a realidade da situação. O executivo, que verificou e ficou a par dos problemas no bairro, se prontificou a ir pessoalmente até a Secretaria de Obras para que a mesma consiga atender e resolver os problemas dos moradores do bairro, a pedido do vereador Will. Will agradeceu aí a disponibilidade e a vontade do Poder Executivo em solucionar problemas do município. As informações é do nosso querido amigo aí de comunicação, Marcelo Vinícius, do portal Paranatinga. Abraço, Marcelo, obrigado pela audiência, parabéns aí, vereador Will, junto com o prefeito Marquinhos, né, fazendo essa visita ao bairro ali, para melhorias. Você comenta, não esquece, você que está chegando conosco aí, manda aí o seu palpite na nossa transmissão. Quem ganha o primeiro jogo de hoje, daqui a pouquinho às 8h30, Palmeiras ou Corinthians? Lembrando que o nosso amigo Renan não esteve aqui hoje trazendo as atualizações do esporte, pois está viajando aí já para um jogo aí no próximo final de semana pela Série B. 19h44, você que chega conosco, a gente vai para um rápido break comercial, daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais informações, é rapidinho, você não sai daí não, viu? Dá tempo de você tomar uma aguinha e voltar junto com a gente. Dia dos Pais, o Boticário. Presentes tão incríveis quanto o seu papai. Presentes a partir de R$ 39,90. Lançamento Botica 214 Dark Mint. E várias opções de kits para você. O Boticário, na Avenida Brasil, número 1263. Fone 3573-2132 ou WhatsApp 669-8401-5423. Entrega grátis em toda a cidade. Dia dos Pais é no O Boticário. Onde tem amor, tem beleza.
O melhor lugar para encontrar o presente para o Dia dos Pais é na Ótica Center Joias. Com várias opções em relógios, óculos solares de grau, armações, joias em prata, oleados e aços cirúrgicos. Canetas Kroll, seção de relógios e óculos solares de até 50% de desconto. Parcelamos suas compras em até 10 vezes no cartão. Deixe o Dia dos Pais ainda mais especial com um presente da Ótica Center Joias. Na Rua São Francisco Xavier, 1269, no Centro. Fone 3573-1840 ou WhatsApp 66-8439-8274. Ótica Center Joias. Lanchonete e Espetinho Boi na Brasa. Com espetinho simples e completo, lanches variados, porção de batata frita, sucos naturais e aquela cerveja gelada. E aos domingos, lasanha, frango e costela assada. Atendendo na Avenida Brasil em frente ao pronto atendimento, seguindo todas as normas do decreto municipal. Delivery em toda a cidade com a entrega mais rápida e segura, com maior conforto para a sua família. Ligue 98458-1228 ou pelo WhatsApp 99649-5943. Lanchonete Espetinho Boi na Brasa. Deixa eu falar pra você também, nesta quarta-feira é dia de você pedir a sua pizza. E o lugar certo é lá na Fratelli Pizzaria, viu? Sob nova direção aí do Ednei da Kézia, contando aí com variedades de pizzas, lanches, panquecas, entre outras opções, viu? Isso mesmo, ali na Praça Central, um lugar aconchegante pra você, todo renovado. O Ednei e a Kézia estão aguardando você ali no centro da cidade, na Fratelli Pizzaria. Lembrando, lógico, que devido ao novo decreto aí, é mais fácil você utilizar o telefone que aparece na tela aí, o 99618-6041. É o Disque Delivery da Fratelli. Lembrando que é adicional de R$5 aí em toda a cidade, tá bom? Então, peça sua pizza hoje mesmo, daqui a pouquinho, para assistir aí o jogo do Palmeiras e o Corinthians. O Alex disse que vai pedir uma pizza lá na Fratelli, né, Alex? Daqui a pouco, né? Você que está chegando conosco também nesta quarta-feira, quem nos veste é Lohane Bettega. Aparece na tela o telefone para que você possa entrar em contato com a Lohane, para que você possa fazer também, né? Está pensando em fazer aí o seu evento particular, seu casamento, seu aniversário particular aí durante a pandemia. A Lohane Bettega está atendendo e você pode entrar em contato com ela, viu? Nos veste de segunda a sexta-feira e cobre também os eventos da cidade e toda a região. Lohane Bettega. Vamos continuando aí a nossa transmissão, você que está chegando com a gente, pessoal que está conosco aí, mandaram ali, vamos ler. Boa noite, me ajuda aí gente, preciso da ajuda de vocês. Fiz uma rifa para a saúde do meu esposo, Elisandro, né? Custa R$10, ele precisa fazer a terceira cirurgia da coluna, me ajuda aí, meu número é o 984490288, para quem quiser ajudar. Gente, atenção, ó, pessoal que está conosco aí na nossa transmissão, a Helenice tá pedindo ajuda aí, tá? Depois a gente vai tentar entrar em contato com a Helenice ali no nosso Facebook, para saber um pouco mais sobre esta ação aí, viu, Helenice? Pessoal que está conosco aí, pode estar anotando, está aí na tela do seu celular, anota o telefone e entre em contato com a mesma aí. Tá, Helenice, depois do nosso jornal aqui, a gente vai entrar em contato com você para trazer mais informações aí, amanhã a gente traz o pedido de ajuda aí, tá bom? Obrigado pela companhia. Agora vamos falar aí da cadeia pública, que nos últimos dias gerou um assunto aí, né, nos bastidores, que a cadeia pública iria fechar, né, por falta aí de uma reforma, de uma ampliação. Inclusive na semana passada estava prevista aí para o fechamento, segundo informações, mas aí na própria semana passada os vereadores, né, liberaram aí, na segunda-feira, perdão, liberaram um valor de R$46.822,69 para reforma e ampliação da cadeia pública em Paranatinga. Você confere comigo as informações aí. A Câmara de Paranatinga aprovou por unanimidade o projeto de lei número 137/2020, que autoriza o Poder Executivo a realizar um convênio com a Secretaria Estadual de Segurança Pública para a construção de novos leitos na cadeia pública municipal. Éder Pereira, por meio do TAC, Termo de Ajustamento de Conduta, entre o Estado de Mato Grosso e o Ministério Público. Os vereadores aprovaram o valor de R$ 46.822,69
para que sejam feitas as reformas e adequação dos leitos necessários para que a cadeia pública do município não venha a ser fechada segundo as determinações do governo do estado. Com a aprovação deste projeto pelos vereadores, será possível oferecer mais segurança, vida digna e humana aos detentos que ali encontram e ainda garantir a permanência da cadeia pública junto a esta comarca do município de Paranatinga. Parabéns aí, né? Uma parceria aí via TAC, né, do governo do estado de Mato Grosso e também do município aí, né, junto com os vereadores, liberando aí esse valor aí, aprovado pelos vereadores, de R$46.822 para reforma e ampliação da cadeia do município de Paranatinga. É, rolou aí nos bastidores que a cadeia iria fechar por conta aí dessa ampliação, mas graças a Deus, né, deu tudo certo aí para que não feche a cadeia pública no município de Paranatinga, que é de suma importância para toda a região também. 19h51, a gente vai dando continuidade, trazendo mais uma informação para a gente fechar a edição desta quarta-feira. Você que está chegando com a gente, olha que caso complicado, gente, e revoltante. Pessoal que gosta de animais, aqui em Paranatinga, inclusive, mandar um abraço pro pessoal da Help Animais e também uma outra ONG que eu não me lembro o nome agora. O pessoal vem fazendo ações no município, trazendo aí qualidade de vida para os animaizinhos, inclusive tratando de animais que são abandonados nas ruas por pessoas irresponsáveis, né? E que tem muitos animais sendo abandonados ainda. Então, o pessoal da Help Animais e também da outra ONG, né, que estão formando essa ONG aí no município, estão ajudando aí estes animais perdidos aí no município de Paranatinga. Parabéns para vocês, viu? E aí, por outro lado, você tem a notícia que é o seguinte, ó, direto lá da região metropolitana, em Várzea Grande, um cachorro morreu trancado no porta-malas de um veículo que estava no estacionamento de um supermercado em Várzea Grande. Acredite se quiser. Coloca na tela aí, Alex, as imagens aí do cachorrinho, né, dentro de um porta-mala de um veículo. Você observa aí nas imagens que o cachorro já estava ali sem vidas, né, com um monte de sacola de compras. Segundo as informações, de acordo com a Guarda Municipal, o animal foi esquecido pelo dono, que estava fazendo compras no local. A guarda foi acionada pelo próprio estabelecimento, que percebeu que o cachorro estava preso no veículo. No local, o dono do animal disse aos agentes que está passando por muitos problemas, o que fez com que ele esquecesse o cachorro no carro. O homem foi encaminhado à delegacia para prestar esclarecimentos. Os agentes apreenderam o celular e os documentos do dono do veículo. Situação, hein, rapaz? Tô com muitos problemas, né? Tô cheio de problemas na vida, tenho um animal, aí vou ir fazer compra, né? Primeiro que eu já é errado, né? Vai levar o cachorro para fazer compra. Aí bota o cachorro dentro do porta-mala, que já é errado também. E aí esquece o cachorro dentro do porta-mala do veículo. Um cachorro desse tamanho aí, rapaz do céu, que situação, hein? E aí, né, segundo as informações, ele foi apenas encaminhado para a delegacia para prestar esclarecimentos. Meu amigo, tem que ser preso, né, e receber uma multa aí, para nunca mais ele esquecer, né, ou nunca mais, né, adotar um animal na vida dele, né, para aprender mesmo. Uma situação dessa, né, matou um animal ali que ficou sem o ar, né, dentro do veículo ali, do porta-malas de um veículo, enquanto o bonitão fazia compras no supermercado lá em Várzea Grande. Que absurdo, hein? Jesus amado. 19h54, gente, vou indo nessa. Você que chegou aí, obrigado pela audiência, pelo carinho. Obrigado mesmo, você que nos acompanha todos os dias. Infelizmente, hoje a gente teve um pequeno problema durante a transmissão, mas depois estabelecemos, é assim mesmo, viu? A internet tem dia que não nos ajuda, mas a gente está aqui para trazer boas informações para você. E amanhã a gente volta. E não esquece, Palmeiras ou Corinthians? Lógico que vai dar Palmeiras, né? A você palmeirense, a você amigo corintiano, obrigado pela audiência, pelo carinho. O Brasil todo hoje vai estar torcendo pro Palmeiras, lógico, né? Vai não, Alex? Amanhã a gente volta trazendo aí os resultados também desse jogo aí na primeira final, nessa quarta-feira. A você, obrigado, viu? Até amanhã às 19h15. Tchau!
Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais.